Bom, no vídeo de hoje quero falar assim com vocês sobre o Atlético Paranaense e um giro de notícias. Quero começar falando sobre o Dudu, né? Que o Alexandre Matos respondeu um pouco sobre onde vai jogar o jogador nos próximos anos, né? Até porque o Palmeiras não chegou ainda a um acordo de renovação com o jogador e até foi perguntado, né? Se ele, no caso, gostaria de trazer ele para o Atlético Paranaense. Quero comentar aqui com vocês. Além disso, quero falar também sobre o volante Christian, que deve definir o seu futuro. Tem três times na Série A de olho na sua contratação. Tem também o Vitor Roque chamando a atenção de vários times do futebol europeu. Quanto que seria a multa rescisória dele? Uma pedida, né? Também até mesmo baseada na venda do Endrick recentemente para a equipe do Real Madrid. E para terminar aqui com vocês, um goleiro do futebol brasileiro que chama a atenção aí da equipe paranaense para a próxima temporada. Quem que é esse jogador? Qual a idade? Valor de multa rescisória e também contratual? Quero comentar aqui com vocês nesse vídeo de hoje. Só antes de começarmos, aproveite aqui para deixar seu like, também se inscrever em nosso canal. Eu me chamo Gustavo, esse aqui é o canal do Black Carter Foot. Contem com a ajuda de vocês, torcedores do Furacão, para chegarmos a essa marca aqui de 50 mil inscritos, né? Que já está bem próxima. Então, quem puder se inscrever, né, para ajudar nós a chegar a essa meta, sem dúvidas vai me ajudar demais. Aqui já postamos diversos conteúdos, como esse de notícias do Atlético Paranaense, projeto de clube empresa do Furacão. Então se inscreve aqui embaixo que eu tenho certeza que você vai gostar. Caso queira também seguir nosso perfil lá no Instagram, com notícias do Atlético e tudo mais, eu vou deixar aqui na tela, aparecendo Black Cartel Foot e também o link abaixo na descrição. Antes de darmos sequência, tenho um recado aqui para vocês da SSS Game Brasil, Caixa de Apostas Esportivas com ótimas cotações para os duelos agora dia 26 de dezembro, né? No caso pela Premier League. Tem aí, por exemplo, três times favoritos entrando em campo. Dia 26 tem aí Liverpool e Aston Villa, vitória do Liverpool fora pagando 1,70. Tem também Arsenal e West Ham, a vitória do Arsenal dentro de casa pagando 1,52 a cada real apostado. E também, no caso, na segunda-feira, tem aí Chelsea e Bournemouth, no caso, uma vitória do Chelsea pagando 1,33 dentro de casa. Fora também vários jogos do Campeonato Espanhol, Italiano, Alemão, voltando aí, né, já nessa próxima semana de Natal. Eu vou deixar o link aqui embaixo, então, na descrição da SSS. Que lembrando, nesse mês, quem fizer o depósito, aqui utilizando o meu link abaixo na descrição e também esse código, eu vou fazer um sorteio aí pro pessoal que entrar por esse link. Então, pega lá. Mais um motivo para você começar a apostar lá na Bom, SSS. Quero começar se falando sobre o volante Christian, de 21 anos de idade. Ele que já foi liberado pelo Atlético para procurar um novo clube e está na mira de três outros times da Série A do Campeonato Brasileiro, que seria assim o Cruzeiro, o Vasco e também o Fluminense. No caso, as conversas para jogar no Cruzeiro, as que estão mais avançadas. Eu, inclusive, torço para o Cruzeiro, né? Então, espero aí que o Christian chegue na Raposa. Acho ele um jogador muito bom. E até por conta dos empréstimos, tanto do Zé Ivaldo e do Jajá, que já deram certo, né? No caso, no Cruzeiro, na Série B, eu vejo que a boa relação entre as diretorias agora em 2023 com o Christian pode ainda fazer, né, com que o Christian jogue com mais frequência e tenha o seu passe ainda mais valorizado. Tanto que ele foi titular absoluto no ano passado, no time campeão da Sul-Americana, numa final da Copa do Brasil. Foram 53 partidas, 6 gols e 2 assistências. Nesse ano, infelizmente, teve uma lesão que acabou perdendo metade, né, da temporada. Fez ainda 23 partidas, 3 gols. Muito bom jogador. Acho que ele encaixaria muito bem nesse tipo de jogo do Cruzeiro, do Paulo Pezzolano. E até o Vasco tinha interesse nele, mas depois da chegada do técnico Maurício Barbieri, acabou esfriando um pouco as tratativas. E também no Fluminense, o Fernando Diniz gosta do atleta, mas por lá, diferentemente do Cruzeiro, ele não teria uma titularidade, né, absoluta. E eu quero saber a sua opinião. O que você acha dessa história? Se você é a favor de continuar com o jogador, se é melhor emprestá-lo? E para dentro dessas três equipes, qual que seria melhor? Cruzeiro, Fluminense, Vasco? Deixa aqui embaixo a sua opinião. Bom, outro assunto aqui nesse vídeo é a respeito do Vitor Roque, que assim, interessa vários times do futebol europeu e até mesmo depois da venda, né, do Endrick, a expectativa agora da próxima grande venda no cenário brasileiro é sem dúvidas em relação ao Vitor Roque, onde surgiu informações nessa última semana de que tem alguns outros times de olho na sua contratação, como por exemplo aí o próprio Real Madrid e o Paris Saint-Germain, que foi um dos nomes especulados, né, mas até aqui nada de oficial ou algo nesse sentido, ou desde o começo, né, os nomes mais especulados desde quando o Vitor Roque jogava no Cruzeiro era do Barcelona e também do Real Madrid. Ele que foi comprado por 24 milhões de reais, jogador de apenas 17 anos, que já havia feito 11, pelo Cruzeiro, né, na temporada, 11 jogos, 6 gols e uma assistência,
e uma multa rescisória de 500 milhões de reais. Obviamente ele não vai sair por esse valor, mas até mesmo por conta da venda do Endrick recentemente, por um valor aí próximo dos 72 milhões de euros, eu acho que o Atlético não deveria vender o jogador por menos do que essa metade, tá? Eu acho que no mínimo mesmo, uns 30, 40 milhões de euros. Eu tenho certeza que o Petralha vai fazer uma ótima venda, né? Não é nem adianta falar que, nossa, não pode vender por um valor baixo, porque ele sabe muito bem, né, quanto que vai pedir. E eu acho que no mínimo isso aí, ó, 180, 190 milhões, porque até na época que ele já jogava no Cruzeiro, já tinha especulações falando de 80, 90 milhões de reais, depois de mais de 36 jogos, 7 gols e 3 assistências, com gol em Libertadores e tudo mais pelo atacante no Atlético. Acho que no mínimo realmente uns 160, 180 milhões de reais. Então vamos esperar, né, para ver qual que vai ser os times que tem interesse aí do futebol italiano, espanhol, inglês, italiano, inglês, foram os principais aí dos últimos nomes, né, especulados. Mas vamos aguardar. É o Vitor Roque, que tem apenas 17 anos de idade, e se você for somar em relação à temporada, ele tem aí, no caso, 11 gols marcados, 4 assistências em 47 jogos. O último jogador que começou uma temporada tão bem aqui no futebol brasileiro, também com 17 anos, 16 para 17, né, havia sido o Neymar no Santos. Então, né, o Vitor Roque parece ter muito Dando potencial. sequência aqui no vídeo, eu quero falar com vocês sobre um goleiro indicado aí pelo Filipão. De acordo aí com o Tiarli Veloso, produtor da Rádio Guaíba de Porto Alegre, o ex-comandante aí, o Filipão, teria indicado um goleiro do Grêmio para a próxima temporada. O jogador aí que, no caso, Gabriel Granado, Gabriel Grando, né? Melhor dizendo, é isso aí. O Gabriel, que tem apenas 22 anos de idade e tá realmente fazendo um bom ano de 2022. Já foram até aqui na temporada 17 jogos, e no ano passado ele havia sido titular do time, disputando 31 partidas também pela equipe gaúcha. É jogador bem jovem que já teve até mesmo uma convocação para eliminatórias, né, com o técnico Tite. Então, assim, mostra que é um jogador que tem muito potencial, muita confiança, e na minha visão seria assim um bom nome. A questão é, não seria uma negociação barato, até porque eu fui olhar em relação à duração do seu contrato e o valor de mercado. De acordo com o Transfermarkt, está avaliado em 20 milhões de reais, 4 milhões de euros, e ainda tem essa questão de que o salário, não, o contrato dele com o Grêmio é até dezembro de 2025. Então, realmente, se fosse para vender, seria para um valor próximo a esse. E será que a equipe do Furacão gastaria para ter um jogador que, na minha visão, seria o reserva, né? Até porque o Bento, nesse momento, seria o titular absoluto, e quem sabe trazer um reserva na posição, ainda mais depois da saída do Anderson, né, que vai jogar no Cruzeiro. Então, o Gabriel aí poderia ser uma boa alternativa para a equipe do Atlético. Mas vamos aguardar, vamos realmente esperar, né, para ver se vai ter essa confirmação, de que foi uma indicação do Filipão, que agora vai fazer um trabalho um pouco mais interno, né, no Atlético. O jogador que tem aí mais de 48 jogos no time principal, passagens pela categoria de base do Brasil e também essa convocação para o time principal, ainda na década, na era Tite, né, antes da Copa do Mundo. Quero que você deixe aqui embaixo a sua opinião nos E para comentários. terminar aqui com vocês, quero falar sobre o Dudu e o Alexandre Matos, né? O Alexandre Matos, que viveu bons momentos com o Dudu naquela época ali do Palmeiras, quando ele foi contratado e tudo mais. E assim, o Palmeiras, que tá num entrave para negociação do seu contrato, e o Dudu, né, foi especulado em vários times, como por exemplo no Corinthians, no Flamengo principalmente, no São Paulo. E no caso, o jornalista aí perguntou se o Alexandre Matos estaria levando o Dudu para a Arena da Baixada, né? E o Alexandre Matos falou o seguinte, ao TNT Sports: "Não tem jeito não. Se tivesse, já estava lá. Se não abrirem o olho, né, não renovarem nos próximos 5 meses, quem vai levar é outro rubro-negro, o Flamengo", né? Referindo aí então a essa pergunta do VSR lá no TNT Sports. Então, assim, o Atlético não teria condições de pagar o salário. Até teria, né? Porque tem uma condição financeira muito alta, mas para pagar 2 milhões e 300 de um jogador, eu particularmente acho que não vale tanto a pena assim, tirando para o caso específico do Palmeiras. O Dudu quer uma renovação de contrato que vai até dezembro de 2023. Ele, no caso, ele quer um contrato com esse valor próximo de 2 milhões, 2 milhões e 300 mil, até no final de 2026. A Leila Pereira fez a última proposta no valor de próximo de 2 milhões e 300 mil, mas até dezembro de 2025, e dependendo da quantidade de jogos, ele fica até dezembro de 2026. E sinceramente, eu tô muito surpreso. Tô vendo muita gente falando: "Nossa, a Leila tá doida de não renovar com o Dudu e tudo mais". Olha, sinceramente, eu acho que o Dudu tá um pouco doido. Tipo assim, pediu um contrato de 3 anos. Tudo bem que nos últimos 5, 6 anos ele joga em média 60 jogos por temporada,
Mas tá doido, é um contrato de 3 anos com um valor desse absurdo. Se você for pegar, dá quase um contrato ali de, pô, 36 milhões de reais por temporada, fora impostos, né, e tudo mais. Então, acho que ficaria um valor muito alto, né, assim, pro Palmeiras assinar esse contrato em definitivo com o Dudu. É claro que se não aceita essas condições ele sai para um Flamengo da vida do ano que vem, nossa, a Leila vai ser totalmente massacrada e com razão, né? Porque Palmeiras hoje o principal jogador é o Dudu, é muito importante e fez a sua melhor temporada nesse ano de 2022, um jogador absurdo, né? Um ano também muito bom do atleta, 68 partidas, 11 gols e 14 assistências. Eu espero que o Palmeiras e o Dudu cheguem a um acordo, né? Porque não tem lógica. O Dudu quer ficar, o Palmeiras também tem interesse no jogador, mas essa parte assim de oferecer um ano a mais, um a menos nesse contrato aí, já fixo, né, com o jogador, é que tá emperrado nesse momento. Mas acho que o Dudu poderia, né, aceitar tranquilamente uma renovação por mais 2 temporadas aí, e quem sabe por um terceiro, quarto ano, dependendo da sua produtividade nos jogos. Porque não acho também que o Dudu vá cair de rendimento, e a Leila tem tido muito pé no chão, principalmente depois dessas várias vendas, né, gigantes, milionárias do Palmeiras. Então não quer renovar um contrato agora, que parece ser o mais sensato, mas daqui 2, 3 anos correr o risco de, vai que o Dudu, né, acabe tendo algum problema, ou por exemplo, ter algum problema com o treinador que vier e fique mais no banco de reservas do que titular, com salário superior a 2 milhões por mês. Como que ficaria essa situação? Mas então, assim, pensar no Dudu no Atlético, essa questão financeira impossibilita qualquer time no Brasil em contratá-lo. Até mesmo ficaria surpreso se o Flamengo oferecesse 2 milhões e 300 mil por mês para o Dudu, por exemplo. O Gabigol tem um salário próximo de 1 milhão e 800, né? E depois ele vem só, sei lá, o Arrascaeta, o Everton Ribeiro, com um salário um pouco superior a 1 milhão por mês. Então eu ficaria bem surpreso se outro time no Brasil tivesse condições de pagar esse valor gigante, né, pro Dudu, que no Palmeiras eu acho o mais sensato possível ele continuar por lá. Joga muito no Palmeiras, tem uma dedicação, um dos maiores ídolos da história do clube recente, não tem nem dúvida disso. Por lá já foram mais do que, se não me engano, 400 partidas, vários títulos conquistados, como por exemplo 2 títulos da Libertadores, também mais 2 títulos brasileiros e 2 Copas do Brasil. Tá na equipe desde 2015, jogou no Grêmio também em 2014, revelado aí no Cruzeiro, onde foi vendido para o Dinamo Kiev, né, na temporada 2011-2012. Enfim, quero saber a sua opinião. O que você acha do jogador e se poderia, né, ser um bom nome? É claro que acho que o maioria vai concordar, mas por conta dessa questão financeira muito alta, né, acaba que se ele não for ficar no Palmeiras, acho que só Palmeiras ou o Flamengo ali querendo roubar o principal jogador do rival para trazer assim um atleta. Bom, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, também se inscrever no nosso canal, ajudar nós a chegar a essa marca de 50 mil inscritos aqui no YouTube. Então, conto com a ajuda de cada um de vocês. Vou deixar aqui também na tela final outras sugestões de conteúdos que eu já trouxe aqui no canal. Um pouco sobre as notícias do Atlético Paranaense, falo sobre outros nomes especulados, falo aqui também sobre o projeto de clube empresa. Vai lá conferir, tá tudo aqui na tela. E o link aqui embaixo na descrição da SSS Game Brasil para você começar a apostar. Valeu, galera!